Olá, eu sou o Vasco Santos e esta é uma nova etapa para o Motorcycle Sports, com um programa de televisão semanal com toda a informação e novidades sobre as duas rodas. E hoje temos a Yamaha Tenere 700. A primeira vez que testei esta moto, fiz 1600 km em 4 dias e atravessei Portugal duas vezes, uma em off-road e outra em asfalto. E uma coisa que me percebi é que a concorrência está a fazer motas do segmento Adventure mais complexas, mais pesadas, e a Yamaha conseguiu fazer o unicórnio que todos procurávamos, que é uma moto mais simples, mais leve e mais ágil. É claro que perfeita, não existem motas perfeitas, mas a palavra-chave aqui é o equilíbrio, tanto na relação qualidade-preço, como na relação entre off-road e estrada. Em relação à ergonomia da moto, ela tem muito boa posição de condução. O guiador alto permite andar em pé durante muito tempo numa posição super confortável. Já o assento é estreito e permite andar de botas de motocross sem qualquer problema. Mas parece que a Yamaha queria parecer baixa nas fichas técnicas e optaram por colocá-lo baixo. Aqui no cockpit tem um LCD básico e fácil de ficar familiarizado. Ele tem informação básica como gasolina, consumos, rotações, temperatura exterior, etc. Isto é tudo controlado com o polegar no punho direito. Uma das razões pela qual esta moto é tão boa no todo o terreno tem a ver com a tração que ela consegue imprimir na roda traseira e na roda da frente também. A Yamaha fez uma coisa muito inteligente, foi subir o pinhão de ataque. Nesta gama Adventure, todos os construtores se deparam com problemas de tração. Porquê? Porque elas são quase tão pesadas como as motos Tour, mas precisam ter um pulso de suspensão bastante grande como as motos off-road. E o facto de ter o pinhão de ataque tão alto, aliado a uma cremalheira grande, ajuda muito, mas mesmo muito, na tração traseira. Em relação ao motor, este é um dos motores mais bem-sucedidos da Yamaha. Este CP2 é o mesmo motor que equipa a MT-07 e bita 72 cavalos às 9000 rotações. É um motor redondo, excelente em baixas e em médias rotações, mas ao mesmo tempo tem uma ótima velocidade de ponta. Em relação às suspensões, ela lida muito bem com pequenas irregularidades, mas tudo o que é maior que isso, ela avisa-nos que não gosta muito desse tratamento. As suspensões são reguláveis e dá para regular a pré-carga da mola com um ou dois ou três cliques, nota-se logo muita diferença e não é preciso utilizar ferramentas. No meu caso, eu gosto de pôr a suspensão mais rija quando vou andar rápido ou com passageiro, ou mais mole quando vou fazer todo o terreno ou vou andar a uma velocidade mais baixa. Na estrada, ela é muito suave e o motor é muito redondo. Na maior parte das vezes, não é necessário pôr uma mudança abaixo para ultrapassar. Na autoestrada, tanto a quarta, quinta como sexta mudança são muito suaves e o motor é muito confortável, onde mal se notam as vibrações. Outro fator que contribui para o conforto é a proteção aerodinâmica, que é bastante mais eficaz do que pensei quando olhei à primeira vista. Nos pontos a melhorar, eu gostaria apenas que a Yamaha melhorasse o facto do ABS, de ser preciso tirar a mão do guiador e vir aqui carregar 5 segundos no ABS para o desligar, porque cada vez que desligamos a chave e ligamos, ele por default parece ligado e no todo o terreno queremos sempre ter o ABS desligado, o que pode dar origem a sustos, porque se ligamos a moto e o ABS está ligado, avançamos, quando travamos, ela não vai travar. Também uma versão Rally da T7 com estas cores lindíssimas que são em homenagem às primeiras Tenerés que fizeram o Dakar. A moto tem algumas alterações, como as jantes douradas, tem proteções do cárter, radiador e corrente em alumínio, tem um escape a Krapovic, entre outras coisas, e piscas em LED. Para terminar, a Tenere 700 oferece precisamente o ideal, nem a mais nem a menos, seja em termos de componentes, comportamento ou de preço. Esta é uma moto que dá para utilizar no dia a dia, em asfalto e no todo o terreno. Fiquem atentos porque todas as semanas vamos ter mais testes e informação.
energia cria energia. Made to play.